Olha, o suspeito de matar o companheiro da ex-mulher em São Paulo foi preso em Teresina. Ele ainda, ainda tentou tirar a vida da mulher, não foi? A facada foi? Ele atentou contra ela com facadas. Romero Gomes Teixeira nega e diz que tentou se defender, mas a DECAP cumpriu o mandado de prisão contra ele. Ele vai ter que se explicar aí perante a justiça, né? E ele tá com a camisa do maior time do Brasil, da maior torcida do Brasil. É, torcida do Mengão. Aí, ó. Tony Black traz a informação. Tony Black é flamenguista também. Bora lá, flamenguista. Cadê você, Tony Black? Olho de águia, voa alto, pia e amostra. A nossa equipe se encontra neste momento na delegacia aqui. Da DECAP, a DECAP que é dirigida pelo delegado Emi Maia. E aqui já um homem à disposição da justiça. Eu fiquei sabendo que o nome dele é Romero. E o Romero, ele cometeu um homicídio em São Paulo e tentou um outro. Ou seja, ele matou um homem e também queria matar uma mulher, mas não matou. Essa mulher seria a ex-mulher dele. Ele se separou e quando chegou em casa encontrou um homem ao lado da sua ex, mas só que, segundo ele, nós ficamos sabendo, ela queria juntamente com ele tomar o dinheiro da rescisão que ele acabaria de acabou de fazer onde trabalhava. É isso mesmo a história? É. Você confirma? Se você não confirmar, a polícia vai confirmar. Você não quer confirmar, não? Não tem nada a confirmar, não. Não tem nada a confirmar, mas a polícia vai confirmar. A história é essa ou não é? Nossa equipe, estamos com uma semana trabalhando nesse caso para conseguir localizar o mesmo. E hoje, pela manhã, conseguimos dar cumprimento a esse mandato, certo? E a gente, conversando com ele aqui, ele informou para a gente, não é competência nossa. Nossa é dar cumprimento. Mas ele conversa. Mas conversa, Marildo, com a polícia. Ele conversando aqui com a gente, ele informou que morava em São Paulo em 2011, ele tinha recebido um dinheiro da rescisão dele, e estava separado, e essa ex dele já tinha outro companheiro, e quando ele chegou na residência dele, ela já se encontrava na casa dele, com esse companheiro dela lá, para tomar o dinheiro da rescisão. E lá ele teve uma briga com esse cara, e o cara disse que arrancou uma faca, né, para tomar esse dinheiro de segunda, é o que ele disse para nós. A história dele. E furou ele, ele disse que conseguiu tomar a faca, matou o cara e esfaqueou a ex-mulher dele. Essa é a história. A história que ele contou. Agora, Romero, por que é que tu não confirma e nem desmente? Hein? A história é essa aí, a polícia tá mentindo? Tá. Ele não confirma, mas a história é essa. Aqui. Que a polícia sabe, a polícia do Piauí não mente, não. O problema é que ele passou por todas as polícias aí e encontrou a polícia de verdade, que é a polícia do estado do Piauí. Pra nós aqui, é só dar o cumprimento ao mandado de prisão, certo? Mas ele conversa, em conversa com a gente, ele relatou isso pra nós, né? Essa é o que eu acabei de falar. Está aqui o mandado de prisão. É piauiense ele? Segundo ele, é piauiense. Aí estava em São Paulo desde os 6 anos de idade. Olha a história como que eu me rastei. Estava para lá, estava trabalhando para lá e aconteceu esse fato. Como é que é o nome dele mesmo aí? Como é o nome dele aí? É Romero Gomes Teixeira. Então tá aí, mostra mais uma vez aí, divino, ele está com essa camisa aí, que essa camisa aí é de um time respeitado. Essa história desse Romero na Leite e na tela da TV Antena. 10.